E no vídeo de hoje eu quero te mostrar teste de câmera com o Poco M5s. Em fotos de dia, de noite, também vídeos de dia, de noite, você vai conferir a minha análise agora. Então bora lá. <coughs> Já para deixar bem claro, toda análise vai ser baseada na minha opinião, você pode ter uma opinião diferente, não tem problema nenhum. E eu quero aqui começar mostrando as câmeras traseiras que temos aqui no Poco M5S e ambientes de dia. Então está agora aparecendo para você na tela a câmera traseira principal do aparelho e essa câmera ela tem 64 megapixels. E por que eu digo isso? Porque tem câmeras que têm outro tipo de qualidade. Então você está vendo a qualidade maior que ela consegue proporcionar em relação ao megapixel. A imagem consegue trazer uma qualidade legal, nós temos um bom contraste, uma boa nitidez do que está em todo o campo né, de imagem nosso, o meu corpo e também a natureza traz uma naturalidade legal se a gente levar em consideração o preço que nós temos aqui o pouco M5s, embora o céu ele fica um pouco estourado, mas é totalmente compreensível em celulares nessa faixa de preço. Já a foto no modo retrato, que é aquele modo que desfoca o fundo e deixa o objeto ou a pessoa em foco mesmo trouxe uma qualidade muito legal, de um certo modo até me surpreendeu que se a gente se atentar bem ele consegue trazer um bom nível de como estar o meu corpo para o restante né, do ambiente. A parte da grama ainda fica com bastante clareza, mas da parte do meu braço para cima a gente consegue perceber que ele trouxe um bom desfoque. Todas as árvores, o lago está bem desfocado e o meu corpo sim está com clareza, está em foco. Muito bom esse modo de presente aqui na câmera do Poco M5S. Só que aqui no Poco M5S nós temos também uma outra câmera traseira que é a câmera grande angular. No ambiente ao qual eu estava, eu acabei não retirando uma foto na câmera grande angular. Então agora está aparecendo duas imagens para você: uma foto com a câmera. Principal e uma foto com a câmera grande angular retirada no mesmo momento, mas em outro ambiente, para você ter um meio comparativo, então essa foto não é necessariamente para trazer aqui tantos detalhes, mas para você ver que sim, nós perdemos um pouco da qualidade na câmera grande angular, mas em compensação nós ganhamos né, amplitude, perceba. Que eu consegui pegar mais a área onde eu estava do que na câmera principal. E a luminosidade também na câmera grande angular, talvez como está no ambiente de dia, não seja tão perceptível, mas muda em comparação à câmera principal. Agora vamos dar uma olhada na câmera frontal. A câmera de selfie aquela que a gente ó, tira as fotos e coloca nas redes sociais. E até por falar nisso, você dá uma olhadinha nessa parte onde está o botão se inscreva e você já apertou nele. Aperta em cima dele, vê se agora ficou escrito inscrito. Ficou inscrito, maravilha. Tem um sininho no lado dele. Clique em cima desse sininho e coloque em todas, porque assim ó, você fica inscrito no canal fazendo parte da família Compa Aprovada e todas as análises que eu trago aqui você acaba sabendo em primeira mão. Uma análise sincera. Pronta para te ajudar. Faça parte dos nossos grupos de ofertas do WhatsApp e Telegram. Lá você encontra as melhores promoções do dia. Links na descrição. Então, voltando para a câmera frontal, dá uma olhadinha agora na câmera no formato normal, sem utilizar o um modo desfoque. De é uma imagem boa, também, na minha opinião. Ele consegue trazer um tanto de detalhes sobre o meu rosto, embora as câmeras da Xiaomi ela tem essa mania, digamos assim, de trazer um embelezamento para o meu rosto. Mesmo que eu tire essa função na hora quando eu estou tirando a foto, ela não traz toda a naturalidade. Então está trazendo o meu rosto um pouco mais limpo do que seria de fato. Perceba também que o céu ele fica estourado, o que é compreensível. Já retirei essa foto propositalmente dessa maneira para você ter uma noção como ficaria em um ambiente aberto, com muita luminosidade, o céu. Ele não tem. Tanta clareza assim, ele fica bem branco. Mas a parte de baixo, seja do lago, seja da grama, seja da minha roupa ou do meu rosto, você consegue perceber que a qualidade de imagem é muito bacana. Na verdade, esse celular, na minha opinião, ele tem uma qualidade de imagem superior à grande maioria de aparelhos nessa mesma faixa de preço. Então, se você até não viu o vídeo de motivos para comprar o Poco M5S, eu te recomendo, porque eu lhe mostro outros motivos além da câmera que até o momento está se saindo bem. Para você comprar esse aparelho aqui, se você está pesquisando a respeito dele. Agora a câmera no modo retrato, aquele que desfoca, temos também aqui um bom nível de intensidade. Olha como é que ele consegue separar bem o meu rosto, o meu corpo para o restante do ambiente. O desfoque ele está muito bem feito, está bem dividido o meu corpo com a grama, ou a minha cabeça, com o céu, com as árvores. Parabéns, m 5S. Por conseguir trazer um nível de detalhe tão bom, mesmo num aparelho nesta faixa de preço. E caso você tenha interesse em adquirir o um modelo, eu vou deixar link na descrição, tá bem? Onde você consegue comprar, seja aqui no Brasil ou importando ele. Esse modelo aqui eu importei e eu tive que pagar um pouco de taxa. Agora vamos começar a dar uma olhada em ambientes à noite, voltando com a câmera traseira do aparelho. Com a câmera principal de 64 megapixels, essa é a forma que a imagem fica. Nós temos até um certo tipo de luminosidade, porque o ambiente em que eu estou não tem tanta luz assim, mas o aparelho até conseguiu se sair bem nos aspectos gerais. A gente não tem muito contraste, a gente não tem tanta nitidez, clareza assim na imagem, mas você consegue ali capturar uma imagem interessante. É assim que eu classifico ela. Já agora, a foto com o modo noturno, que é uma outra funcionalidade que nós temos aqui presente, que ajuda quando você ativa essa função. Para que, quando tiver um ambiente com pouca luminosidade, o celular ele faça um tipo de processamento que vai trazer mais brilho para a imagem. E trouxe uma foto interessante, acabei até saindo com o olho fechado nessa imagem. Eu não vejo tanta diferença assim comparado com a foto anterior, mas sim, tivemos um pouco mais de ganho de brilho. Dá para notar muito bem isso, principalmente pelo céu. O céu agora está bem mais claro comparado à imagem anterior. E também retirei uma foto com flash, para você ver a diferença de como seria o modo noturno ou com a LED de flash presente na maioria dos aparelhos celulares, né? E com o flash ativado, você vê que a claridade, ela fica realmente bem intensa, só que não é uma forma natural da imagem ficar. Você vê que eu fiquei muito branco. Se fosse talvez um ambiente que eu estivesse um pouco mais distante, a foto ficaria mais interessante, porque naquela área onde estaria as plantas ou até propriamente a parede tem um ar de naturalidade muito maior do que a mim, porque eu estou bem mais próximo do aparelho. Mas perceba que o céu ele traz um céu até mais natural com o flash do que sem ele. Então, tirar fotos com flash é uma opção mais válida que o modo noturno? Eu diria para você que vai depender da situação. Nos aspectos gerais, se você não estiver tão próximo do objeto ou da pessoa talvez o flash venha facilitar aí a sua vida. Agora vamos dar também uma olhada na câmera frontal à noite como é que ela se sai. Começando então com a câmera no modo normal, você consegue ver que é uma foto com baixíssima luminosidade, não tem naturalidade. Você vê que realmente está pobre em clareza. Sim, dá para me enxergar, dá, mas não com muita clareza. O ambiente está até mais luminoso do que a mim. E Eu também tirei a foto com o modo de flash. Não temos necessariamente um flash aqui na câmera frontal, mas quando eu entro aqui na, na parte de câmera, vou colocar aqui o flash, eu vou retirar uma foto para você ver junto comigo, ó. Acontece isso daqui: a imagem ele traz uma luz branca antes de capturar a imagem e é esse o formato que fica a foto. Ficou uma foto melhor do que a foto sem o flash. Eu, se fosse para tirar a foto Provavelmente tiraria com esse flash e ele conseguiu fazer isso. Só que quando a gente volta na imagem anterior e nessa, a gente consegue perceber que também trouxe uma limpeza no meu rosto extremamente excessiva. Agora vamos dar uma olhada nos vídeos. Sim, começando com os vídeos de dia na câmera traseira. E o que é legal você saber? Aqui no m 5S nós conseguimos gravar em até 4K. Mas o vídeo agora está passando aí para você e eu gravei ele em Full HD. Pelo motivo de em Full HD é possível gravar até 60 fps, enquanto em 4K é só possível a 30 fps. E o vídeo ele ficou meio trêmulo, mas a qualidade do vídeo é muito acima da média dos aparelhos nessa mesma faixa de preço. E o motivo de estar um pouco mais trêmulo do que o normal é devido realmente a isso. Está gravando a 60 fps, então o movimento ele é mais intenso do que a 30. Melhor dizendo, ele é mais rápido, né? E o celular consegue capturar bom contraste e detalhes quando está realmente capturando em vídeo agora gravando à noite, esse vídeo fica bem claro, né? Não dá para você ficar gravando em ambientes com pouca luminosidade, não se você quiser um vídeo com boa qualidade, porque ele não consegue captar muita coisa do ambiente, a luminosidade fica realmente muito baixa. Perceba que no local onde está a árvore não dá para ver nada por dentro, já que a luminosidade é muito, mas muito baixa. Eu também gravei com o flash ativado para ver se teria muita diferença. Não tem muita se a gente olha nos aspectos gerais. Só quando a gente realmente chega ali próximo da folha a gente consegue ver maior claridade realmente porque está bem próximo do celular e também a parede. A parede ficou com bastante claridade e compreensão comparado à imagem sem flash. Então, o flash haverá momentos que ele pode vir a calhar como um quebra-galho para você, dependendo do ambiente com pouca luminosidade que você esteja. A noite eu também gravei com a câmera grande angular para você ver como é contrastante. Se a câmera traseira normal já não traz uma qualidade muito boa, a grande angular deixa muito mais a desejar. Imagem muito borrada, sem clareza, embora pegue muito ambiente, não vai servir para muita coisa gravar em ambientes assim, com pouca luminosidade. Eu gravei também com flash para ver se existia muita diferença. É a mesma situação que ocorre com a câmera traseira normal. Sim, você traz um pouco de luminosidade quando o objeto, a pessoa, estiver um pouco mais próxima. Mas se a imagem ela está borrada, está sem nitidez, não vai adiantar nada ter luminosidade, já que o restante não tem, que é a clareza que a gente mais quer. Nessa imagem, agora eu vou te mostrar com a câmera frontal de dia, mas é legal você saber que nós só conseguimos gravar aqui no Pokémon 5S até Full HD a 30 fps com a câmera frontal. E eu vou deixar o vídeo rolando não somente para você ver a qualidade de imagem, mas também para você ter uma noção como é que fica a qualidade do microfone desse aparelho. Então veja aí o vídeo. Gravando agora aqui com a câmera frontal para você também ter uma noção da qualidade de imagem, olha só, e diferente. Do que acontece na câmera traseira, nós não temos aqui a possibilidade em gravar em até 4K, mas sim em até Full HD a 30 fps. O que você está achando dessa qualidade de imagem? Tal tá um de ensolarado, estava na sombra, agora peguei o sol. O que você achou? Teve uma mudança? Não teve? Deixa aí para mim nos comentários. Vamos ver aqui mais ou menos o foco como fica na câmera frontal. Olha aí, até que é um foco interessante. Não pega tanto assim, mas dá para ter uma noção como é que fica. Eu não vou comentar aqui a respeito, já falei no vídeo e você pode tirar as suas próprias conclusões. Agora, afrontar uma noite. Vamos dar uma olhadinha? Perceba que o vídeo fica muito ruim, muito borrado, com pouco contraste, pouca luminosidade. Então assim, em resumo, não vai ser útil para você gravar vídeos em ambiente com pouca luminosidade com a câmera frontal também. Faça isso quando tiver com bastante luminosidade para não ter esse vídeo aí meia boca, se quiser você claro, você pode fazer, tem todo direito, mas já, você já tem agora uma boa compreensão como é que ele vai ficar. Agora eu quero saber aí de você, o que que você achou das câmeras do POCO M5S? Levando em consideração o preço, você acha que ela tá Ok, está nos conformes, ou deveria ter uma qualidade melhor? Ou quem sabe até ela te surpreendeu, teve uma qualidade superior ao que você imaginava? Deixa para mim nos comentários, dá uma olhadinha nos links na descrição. Se você quiser um fornecedor confiável com bons preços, através dos links você vai conseguir aí adquirir, tá bem? E ó, dá uma olhadinha também lá no nosso novo canal, Compra Fest, vídeo novo quase todo dia. Então espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fique com Deus. Tchau, tchau!